Brasil está contigo. Chaves, Chaves. Nós estamos com Chaves pelo aquilo que é comum daqueles que querem um mundo melhor, um mundo mais justo, um mundo sem opressor e oprimidos, né? Nós estamos com Chaves porque o Chaves sintetiza essa busca, né? A busca de uma América Latina unificada, de uma América Latina para o povo latino-americano. Então o Chaves, ele tem expressado e atuado nesse campo, né? De um modo geral, é o que os movimentos sociais e toda a esquerda na América Latina quer. Agora, como militante do movimento negro, como dirigente do movimento negro, para nós é um dado muito importante é o fato de que Chaves não representa a imagem daquela elite branca, né? É um homem que... A mistura que a gente vê na América Latina, a gente vê também na figura do Chaves. Tem mistura de negro, de índios, de branco. Então, o Chaves mistura o símbolo dessa nova, desse novo processo civilizatório e que esperamos, né, que num breve futuro seja um modelo importante para todo mundo. Então, o fato do Chaves não ter uma imagem ligada à elite dos olhos azuis que tem imperado, né, que tem dominado o mundo, isso para a gente também é importante. Então, a política do Chaves, ela é necessariamente antirracista. Participe da campanha Brasil Está com Chaves. Esse é um voto ao povo latino-americano, tão sofrido, tão explorado, e que agora encontra caminhos para a sua emancipação, né? O Brasil está com Chaves, o negro está com Chaves e o movimento negro está com Chaves. O Brasil está contigo, Chaves, Chaves.